Então, do lado de fora da sua casa, o enxofre. E dentro da sua casa, eu vou mandar para dentro da sua casa a terra do Monte Manaim. Dentro da minha casa, a terra do Monte Manaim. Os anjos de Manaim, a terra santa do Monte Manaim, a bênção da presença dos anjos de Deus.